Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? É um prazer estar aqui novamente, tá? O nosso tema hoje é como está a vida dele ou dela. Como está a vida dessa pessoa? Mentaliza a pessoa e vamos saber, tá bom? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, WhatsApp na tela do vídeo, tá bom, pessoal? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Lembrando que a promoção de 5 perguntas, a resposta é gravada via áudio ou gravação de vídeo, tá bom? Resposta no mesmo dia. Como está a vida dele ou a vida dela? Opção 1, Oxumaré. Opção 2, Nanã, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Relacionamento sério. Opção 3, Mãe Iemanjá. Opção 4, a Mãe Oxum, para quem nunca teve nada com essa pessoa sério. Você ficou ou quer ficar, tá bom? Adapte a sua situação. Ou já até deu uma ficadinha, mas o relacionamento não é sério. Olha que tá bem explicado, hein? Você já se inscreveu no nosso canal? Já deixou o like? Já ativou o sininho? Então, gratidão. Então, vamos para o vídeo. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, tá, pessoal? Vou dar continuidade aqui com a opção 1 do senhor Xumaré. Vamos ver aqui que o Oxumaré abençoe a todos, hoje, amanhã e sempre. Pensa na pessoa. Lembrando que a opção 1 é para quem já teve relacionamento. Como está a vida dessa pessoa em relação a você? Como está a vida dessa pessoa, aliás? Desculpa. São muitos vídeos, né, gente? Como está a vida dessa pessoa? Para quem está afastado, né, gente? Como é que tá a vida dessa pessoa? Mentaliza essa pessoa. Vou falar só para vocês aqui, vou falar baixinho para ninguém ouvir, tá? Como é que está a vida dessa pessoa hoje, pessoal? Bom, meus amigos, minhas amigas, minhas enigmáticas, minhas curujetes, a vida dessa pessoa passa por sofrimento. É, tá gostando, né? Passa por tristezas, passa por lamentos. Essa pessoa está se sentindo derrotada, está querendo se libertar de uma situação que ela possa estar envolvida. Essa pessoa hoje tem um arrependimento por não estar com você. Ponto. Ela deseja ter uma mudança nos caminhos dela, e quando é falado em mudanças, a mudanças é relacionada ao momento que ela está. Ela quer. Hoje ela gostaria de voltar para você. Gostaria de entrar, te dar algum tipo de mensagem. Ela já planeja em se comunicar com você. Essa pessoa que sabe que agiu de criancice, sabe que agiu sem pensar, foi imatura. É uma pessoa que ela quer sim trazer uma transformação para a vida dela. Só que no momento, a vida dessa pessoa não está nada boa. Essa pessoa hoje ela passa por sérios problemas, tá? Ela realmente não consegue viver bem, entendeu? E ela deseja ter novo rumo na vida dela. Essa pessoa aqui, gente, para muitos de vocês, ela deseja voltar, ela deseja te procurar aí. As coisas não deram certo para essa pessoa. Tá tudo muito enrolado, tá tudo muito complicado. Essa pessoa pensa muito em ter uma estabilidade com você. Pra quem sabe que essa pessoa está morando com alguém ou está namorando com alguém, tá tendo traição, tá tendo brigas, tá tendo confusões demais no caminho deles. E a paz lá não está acontecendo. Muitos também porque você que se envolveu com essa pessoa, você desejou isso para ela e está acontecendo, tá, gente? O que você desejou. É o que sai aqui para você. Entendeu? Claro que é uma tiragem para várias energias. Adapte a sua situação. Você está no canal Enigma do Oriente. Deixe seu recado para Exu Maria, coloque o seu nome, nome das pessoas que você gosta. Peça os seus pedidos com fé que eles serão realizados. Pode acreditar. Lembrando também a vocês aqui da nossa promoção de 5 perguntas. 5 perguntas, resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. O WhatsApp está na tela do vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Quero mandar alô para o pessoal do Paraná, Cuiabá, Mato Grosso, São Paulo, Bahia, Pernambuco, Amazonas,
pessoal do meu Rio de Janeiro maravilhoso, o pessoal de Minas Gerais, o pessoal do Espírito Santo, o pessoal de Santa Catarina, Natal, muita gente ligada no canal Enigma do Oriente. A opção 2 é da Nanã. Vamos ver o que a Nanã traz para você. Como está a vida dessa pessoa? Lembrando que a opção 2 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Então faça o favor, mentalize esse ser humano fantástico. Vamos ver como está a vida dessa pessoa hoje, pessoal. Sei que você está curioso, sei que você está curiosa para saber, né? Então traz a energia dessa pessoa para cá. Salve Nanã! Como está a vida dessa pessoa? Mentaliza, por favor, essa pessoa aí. Então, pessoal, a Nanã fala o seguinte, tá? Essa pessoa aqui, hoje, a vida dela, ela não perdeu a esperança ainda de tentar voltar para os seus caminhos, de tentar te reconquistar, superar os obstáculos que vocês tiveram. A vida dessa pessoa hoje é uma vida que passa por muito desequilíbrio emocional. Essa pessoa carrega algumas tristezas, algumas mágoas, tá? E ela deseja sim ter uma reconciliação com você. Ela acredita que vai ter bons resultados. Mas a vida dela em si não está boa. Essa pessoa foi tirada de você por magia, tá, gente? Essa pessoa não está bem. Está passando muita dificuldade, os caminhos estão fechados. Parece que a pessoa que está com ela atualmente é uma pessoa que faz algum tipo de feitiço para ter ela, tá? E com isso essa pessoa está, no momento, está bem com essa pessoa, mas muitas vezes ela oscila, entendeu? Muitas vezes ela sabe e não entende por que que está longe de você. Só que essa pessoa pensa demais em você, então ela entra em choque, ela entra em confronto com você. Mas sim, a maioria das vezes essa pessoa permanece bem com a pessoa que ela está, porque essa pessoa utiliza de magia para prender esse ser humano, tá? Agora, essa pessoa não te esqueceu, tá? Com isso ela entra em choque, ela tem um bloqueio. Ela não está 100% feliz com quem ela está. Por quê? Ela é manipulada espiritualmente para poder estar com essa pessoa, o que ainda não fala, tá? Mas essa pessoa não te esqueceu. Só que não posso negar que tem momentos que ela fica bem com essa pessoa que está. Só que existe magia, existe também muita briga entre eles, tá? Muita confusão. A vida dessa pessoa não tem paz. Se não fosse essa magia, essa pessoa não estaria com esse ser humano aí que entrou como uma novidade na vida dela, tá bom? É o que Nanã traz para você. Coloque o seu nome, o nome da pessoa que você gosta, para que a Nanã abençoe você e a pessoa. Peça seus pedidinhos para que Nanã corte de vez essa maldade que estão fazendo para esse ser humano aí. Vamos agora para a opção número 3 da nossa querida, maravilhosa, poderosa Mãe Iemanjá. Que Mãe Iemanjá abençoe o caminho de todos vocês, que todos vocês possam ter sim felicidade, tá bom? Quero mandar um alô para todos os amigos tarólogos, todos os canais que levam para você sempre um caminho. Leva sempre uma tranquilidade para o seu coração. Opa, perdão, Mãe Iemanjá. Vamos agora para a opção número 3 da Mãe Iemanjá, Adoiá. Como está a vida da pessoa? Lembrando que agora são para pessoas que não tiveram relacionamento, tá? Se está conhecendo alguém, você já conhece, já deu uma ficadinha e quer saber como está a vida dessa pessoa agora. Então eu vou falar para você através da Mãe Iemanjá. Vocês são amigos. Ah, pararam de se falar, ó. Nossa. Meus queridos, minhas queridas, enigmáticas, corujetes, presta atenção aqui. A vida dessa pessoa que você estava conhecendo, que você tinha uma amizade ou estava fazendo amizade, essa pessoa aqui vocês romperam. Depois desse rompimento aí, dessa amizade colorida também, adapta-se à situação, depois desse rompimento, essa pessoa está sofrendo muito, sabe? Por que isso? Porque a pessoa tem muito desejo por você, a pessoa gostaria de estar com você, a pessoa tem planos em relação a você,
E ela quer sim acabar com esse distanciamento. Muitos aqui estão sem se falar. Ou estão muito frios. Essa pessoa, ela quer mudar isso. Porque essa pessoa deseja ter uma união com você, tá? Essa pessoa deseja ter momentos com você. E eu vejo uma sorte grande para que uma nova oportunidade aconteça, para vocês demonstrarem o que vocês desejam um com o outro, tá, gente? Para muitos aqui, você ainda pode ter um relacionamento sério com essa pessoa, tá? Essa pessoa não te esqueceu e aqui existe possibilidade sim. Essa pessoa te vigia, essa pessoa vai te procurar, essa pessoa vai agir com sabedoria para poder tentar uma reaproximação de você. A vida dessa pessoa longe de você está passando por desgaste. Essa pessoa aí gostaria muito de estar com você. Mas existe também um tipo de orgulhozinho aqui, tá, gente? Mas se a pessoa volta a falar com você sim, essa amizade aí vai voltar, pô. Vocês têm que estar juntos. Eu vejo sorte para isso. A mãe Iemanjá merece o que de você? Merece que você deixe o seu nome, nome das pessoas que você quer, faça os seus pedidos, tá? Para participar também da corrente de oração. Lembrando a vocês, se você achou que não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho. Ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, ok? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. A resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Vamos agora para a poderosa, maravilhosa Mãe Oxum. Quem ama a Mãe Oxum, coloque amém nos comentários. Vamos ver com a nossa querida e poderosa Mãe Oxum aqui, tá? Como está a vida dessa pessoa que você estava conhecendo, ou que você conhece, quer ficar com essa pessoa, ou já deu aquela ficadinha básica, rápida. Vamos ver aqui. Como está a vida dessa pessoa? Mentalize esse ser humano, por favor. Que a Mãe Oxum abençoe a todos. Orai Eiê, minha Mãe Oxum. Como está, Mãe Oxum, a vida dessa pessoa? Aí, de novo, era uma amizade, sim, vocês estavam se conhecendo. Tem aquele desejo gostoso. Oh, meu Deus. Vamos lá, pessoal. Muito parecido com o número 3 aqui, tá? A Mãe Oxum fala que essa pessoa é uma pessoa com uma energia maravilhosa. A vida dela não está mal, está bem, tá? É uma pessoa alegre, é uma pessoa feliz, é uma pessoa muito positiva. E essa pessoa, ela tem um carinho muito grande por você, tá? Tem uma amizade aqui, tem um interesse, tem um desejo. E eu vejo aqui uma harmonia acontecendo entre vocês. Essa pessoa não está com a vida mal, está sim com uma vida boa. Essa pessoa já tem um tipo de sentimento por você, pensa em você. Pensa sim em te procurar. Aqui ela vai te procurar, mas aqui vai demorar mais um pouquinho, tá? Essa pessoa aqui está finalizando alguma coisa para poder te procurar. Então aqui, essa amizade colorida, essa amizade, sim, ainda vai ter mais uma nova etapa onde vocês vão ter uma sincronia ainda maior. Gostou? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos. Compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal. Gratidão.